Crianças da Noite. Distribuição Turner Filmes do Brasil. Versão brasileira Telecine. Jesus disse, é o fim do mundo. Vai chegar logo o fim do mundo. Convertam-se enquanto é tempo, senão vão queimar no fogo do inferno. Jesus é poder. Jesus é força. Vocês têm que acreditar nisso. Convertam-se. Jesus, Jesus é poder. Jesus é força. Vocês têm que aprender que Jesus, Jesus é poder. Jesus é força. Todas vocês precisam compreender isso. O táxi está liberado? Podemos conversar? Ah, hoje não. Melanie, o que foi que houve, hein? Melody. Ah, Melody. Foi o seu parceiro que fez isso em você? Claro que não. O que que ele usou? Chicote? Cinto? Quer ir ao médico? Médico? Não preciso de médico. Ei, eu tenho que trabalhar. Olha aqui. Se algum dia precisar de ajuda, precisar de informação ou qualquer outra coisa, me liga. Você já me deu o seu cartão. Eu liguei. Você não estava em casa. Nunca se sabe, né? Segura aqui. Pega, toma. É o meu cartão. Pega aí.